Então, eu acho que nós estamos em busca de reconquistar essa legitimidade da universidade. Temos sinalizado vários caminhos que já se colocam, né? Por exemplo, a questão do acesso, a extensão, a pesquisação como um campo importante para nós, educadores, a integração de saberes e o compromisso com a escola pública. Não é muito comum a gente assumir esse compromisso. A gente acha, a Marilena Chaui fala que, ao invés de querer ser a cabeça do sistema, o ensino superior quer ser sua coroa, né? Então, é muito bom, né? Então, me parece que é um pouco isso, e a gente, de fato, tem um compromisso com essa educação que chega e com a qual a gente tem que aprender a lidar e a colaborar. Então, nisso tudo, para mim, existe um desejo e um caráter imperioso de dar uma nova centralidade às atividades de extensão. Eu não acredito numa universidade que não tenha uma participação ativa na construção da coesão social, no aprofundamento da democracia, na luta contra a exclusão social e a degradação ambiental, na defesa da diversidade cultural. E também que seja, né, o apoio solidário na resolução de problemas de exclusão, de discriminação, de tal modo que nele se dê voz aos grupos excluídos e discriminados. Eu acho que esse cartão de visita, com esse cartão de visita, é que eu posso falar dos compromissos que tem a extensão e que tem a educação ambiental no nosso modo de ver dentro da Universidade de Brasília. Então, o que que é esse conceito de extensão? Ele implica uma integração de saberes, uma abordagem interdisciplinar, a relação em que o sujeito e o objeto se implicam mutuamente, a construção do conhecimento comprometido não com a verdade somente, mas com a construção do bem comum. E a base disso tudo é a questão da complexidade. Pode passar. A pesquisação é o nosso método por excelência. Eu estou trazendo essa discussão aqui com vocês porque nós vivemos um embate dentro do meio acadêmico no sentido de legitimar esse processo como um processo de construção do conhecimento. Não há como trabalhar em termos de educação ambiental, que é uma prática social, né? Isso está colocado nas novas diretrizes, que, aliás, eu trouxe. É uma prática social, e ela não é uma prática social isolada. Eu não vou fazer prática social à universidade em campo. Eu vou fazer com as pessoas. Então, não dá para a gente falar de educação ambiental não sendo por meio dessa possibilidade de uma pesquisação. Eu tenho que, como pesquisador, fazer com que a minha prática seja, ao mesmo tempo, uma intervenção e, ao mesmo tempo, uma crítica àquela situação e àquele conhecimento que foi produzido é o objeto maior que pode se ter dessa prática. Como pesquisador, é essa a minha pesquisa. Claro que a gente paga um preço alto, não é fácil, porque todos os cânones da pesquisa estão centrados em outras direções, tão ou igualmente importantes, mas que a gente insiste que é por aí que a gente quer viver. Pode mudar. Bom, e essa questão da integração de saberes é outra perspectiva extraordinariamente importante dentro do domínio da educação ambiental. Eu não posso desconhecer que as questões ambientais não são fruto de uma desinformação. Eu não posso supor que as pessoas sejam de tal forma, tenham uma mentalidade tão pré-lógica, como falava o Levi Brilho, se porque fazem, cometem atrocidades e que são eles os próprios sujeitos que estão cometendo. Então, o que é isso? O que é essa prática da educação ambiental, se não uma possibilidade de construir junto, de fazer uma integração com aquilo que nós temos consagrado já como saberes da ordem do tradicional, da ordem do popular, e que foram alijados da pesquisa científica, que foram afastados como aquilo que sem legitimidade. Então, a educação ambiental, para mim, ela está centrada nesse compromisso. Eu não posso desconhecer uma realidade como antropóloga que nós temos hoje 280 grupos indígenas que sobreviveram ao etnocentrismo, ao todo o
a proposta de extinção, né, de extermínio, colocada em curso durante 500 anos, eles sobreviveram, sobreviveram bem, estão crescendo, estão se multiplicando e mostram, têm evidências de práticas que podem ser perfeitamente consideradas sob o ponto da ordem da conservação ambiental. Quando eu trabalho, por exemplo, com comunidades quilombolas, nós vamos ver que toda a discussão que se tem hoje, que atravessa, por exemplo, a questão da agrofloresta, da permacultura, nós temos a Renata aqui, que trabalhou com quintais de ervas em São João da Aliança, e sabe muito bem que o cerne desse conhecimento já estava na prática daquelas pessoas que faziam seus quintais à moda de uma agrofloresta. E que foi justamente uma ciência desvinculada, mal compreendida e muito pouco comprometida com a realidade das populações, é que estabeleceu que isso estava errado e mandou plantar um atrás do outro. E a gente tem, então, um desserviço que essa ciência plantou com a Revolução Verde, por exemplo. E, enfim, mas isso aí é porque eu gosto muito desse assunto, mas não vou falar disso agora, não. Pode mudar. Então, é preciso que a gente tenha uma nova, né, consciência ativa desses saberes. E isso só é possível se a gente encarar a prática social. Né? Pode passar. Esse compromisso com a escola pública é uma das coisas que me incomoda muito. Eu sou professora desde pequenininha. Aí a minha neta fala, mas você nunca cresceu, vovó? Mas sou mesmo. Desde muito cedo eu sou professora primária. E tenho a minha vida muito ligada a essa prática. E acho que a universidade tem que assumir esse seu compromisso. Não é fazer outra coisa, senão permitir que esse conhecimento que é produzido sirva para formar professores, para que a gente tenha a oportunidade de uma inter-relação ativa. E não só em termos de formação inicial, mas de formação continuada. É compromisso da universidade manter essas redes de relações e alimentar essas redes em termos dessa produção do conhecimento. E os professores são pessoas que estão em condições e ávidos por esse processo interativo, que a universidade insiste em negar. Então, a formação continuada hoje, por exemplo, é um filho pobre dentro da universidade. Parece que é uma excrescência, porque... Bom, já formou, já saiu, a gente não tem mais compromisso com você. Não é bem assim. E a gente vê como que é difícil a gente compreender que a formação continuada não é tapar buraco da formação inicial. Não é um arremedo, um remendo que se faça no processo formativo, mas a oportunidade de trazer vivo para dentro da universidade os problemas com os quais ela não pode deixar de conviver, se não cessa a pesquisa. Porque ou a universidade abre as suas portas para o povo e para os problemas que esse povo tem e vive, ou ela morre. E, historicamente, a gente tem comprovado que todas as vezes que a universidade se renovou foi porque permitiu que o povo tomasse conta dela. Então, não quero entrar nesse detalhe da metodologia, mas é interessante a gente pensar que a metodologia não é uma prática automática, mas é uma problemática que se constrói nesse processo interativo. Bom, pode avançar, porque a gente tem pouco tempo. Bom, para mim, o processo formativo que a gente faz dentro da universidade implica que cada curso deve se comportar como um sítio simbólico de pertencimento e refletir os anseios da sua coletividade. Então, não é meramente uma instrumentalização em determinada área do conhecimento. Ele envolve uma ruptura necessária com esse desejo que nós temos de educadores da homogeneização. A gente quer fazer todo mundo muito igualzinho sempre, né? Essa tendência é uma coisa muito imperiosa. E acho que a gente precisaria, de fato, prestar muita atenção no processo pedagógico em si, considerando essa coexistência de vários povos e vários grupos, o que a gente está chamando de pedagogia do estrangeiro. Né? Quer dizer, considerar que esse outro, que está ali com seus problemas, com as suas implicações, não é
passível de viver, porque ele me enriquece. A gente aprendeu agora a falar isso, né? Então, tá bom, você é diferente, mas que bom, porque aí você me enriquece, num sentido mais utilitarista e mercantilista que se possa fazer do outro, né? Quer dizer, é preciso que a gente reveja essa posição e reconheça, né, que eu só existo porque o outro me permite existir e não o contrário. Então, essa é uma questão, né, de fundo, a base ética do nosso compromisso com a questão ambiental. Por favor. Bom, então, as perspectivas. Pode passar. Recentemente, a gente teve essa grande notícia, né? Finalmente, no dia 12 de junho, não é isso? 18 de junho foi publicado, mas eu acho que ela é do dia 15 de junho. As diretrizes curriculares nacional para a educação ambiental foram finalmente consagradas. Então, a gente tem hoje um parecer circunstanciado, uma proposta bastante impositiva da educação ambiental nas suas diferentes dimensões, em todo o sistema de ensino. Eu não sei se todo mundo já conhece essas diretrizes, se a gente passa por cima, como é que é? Todo mundo já sabe? Como é que é? É. Vamos dar uma revisitada rápida? A gente não vai ler ela, não. É só para a gente poder situar em que termos que isso está colocado, tá certo? No parecer, a gente tem esse direitos humanos reconhecidos a partir dos direitos ambientais, a partir do reconhecimento dos direitos humanos, como uma parcela dos direitos humanos. E a educação para a cidadania compreende a dimensão política do cuidado com o meio ambiente local, regional e global. Pode passar. Esse ambiental na lei e nas diretrizes não especifica um tipo de educação, mas traduz um elemento estruturante que demarca um campo político de valores e práticas que mobiliza atores sociais comprometidos com a prática político-pedagógica transformadora, emancipatória, capaz de promover a ética e a cidadania ambiental. Pode passar. Então, por meio desse contexto nacional e mundial, o parecer faz o reconhecimento formal do papel transformador e emancipatório da educação ambiental. Bom, aí seguem os objetivos que são da PNEA, que a gente não vai ler, pode passar. Acho que essa questão é interessante, que a educação ambiental é uma dimensão da educação, é uma atividade intencional da prática social, que deve imprimir ao desenvolvimento individual um caráter social e em sua relação com a natureza e com os outros seres humanos, visando potencializar essa atividade humana com a finalidade de torná-la plena de prática social e de ética ambiental. Bom, então aí são aquelas construções, né, do que pretende a educação ambiental, que a gente não vai ler, está tudo lá, os princípios, né? E aí começa uma coisa interessante, a parte dos objetivos. Pode passar. Compromisso da instituição educacional, papel socioeducativo ambiental, artístico cultural e as questões de gênero, etnia, raça e diversidade que compõem as ações educativas, a organização e a gestão curricular são componentes integrantes de projetos institucionais e pedagógicos da educação básica e superior. Então, veja, o domínio onde nós estamos é justamente esse, daquilo que o Boaventura chama dos cinco ausentes, né? Sociologicamente ausentes, cinco sociologicamente invisíveis e que compõem uma chamada agora para que venham participar desse processo. Além disso, ele tem uma explicação sobre o que é a proposta curricular do plano político-pedagógico, no caso do ensino básico, e dos projetos pedagógicos de curso do ensino superior, também do plano de desenvolvimento das instituições de ensino superior, que remetem a uma questão legal que eu acho que é interessante. Pode passar. Então, o que eles dizem? A nossa diretriz.
Planejamento dos currículos deve considerar os níveis de curso, as idades, tarará, bem como suas comunidades de vida, dos biomas e territórios em que situam as instituições. O tratamento pedagógico do currículo deve ser diversificado, permitindo reconhecer e valorizar a pluralidade sempre, né? E as diferenças individuais, sociais, étnicas, culturais dos estudantes. Pode passar. Os cursos de licenciatura, que qualificam para a docência da educação básica, e os cursos e programas da pós-graduação, qualificadores para a docência na educação superior, devem incluir formação com essa dimensão, com foco na metodologia integrada e interdisciplinar. Sistemas de ensino em colaboração com outras instituições devem instituir políticas permanentes que incentivem e deem condições concretas de formação continuada para que se efetivem os princípios e se atinjam os objetivos da educação ambiental. Então, a partir das diretrizes curriculares nacionais, nós temos consagrado o espaço da educação ambiental em todos os níveis e modalidades de ensino e de uma forma a ser cobrada pelos sistemas de avaliação, né? Então, é interessante a gente prestar atenção a esse aspecto, porque é por aí que as coisas podem mudar, né? Então, os sistemas devem promover as condições e tal. Pode passar. Os sistemas de ensino e as instituições de pesquisa em regime de colaboração devem fomentar e divulgar estudos, né? Isso é uma certa redundância, acabando. E, então, nós vamos passar para frente. Pode voltar. Depois a gente fala desse assunto. Tá, pode passar, pode passar. O que eu vi em termos de situação atual? A nossa prática hoje é uma predominância de projetos de intervenções sociais sob políticas públicas, né? Então, porque são projetos, eles têm um meio de acontecer experiências, mas que acabam se esgotando nelas mesmas. A gente não tem a permanência do processo, né? Os espaços e estruturas da educação ambiental, em geral, não contam com órgãos que centralizem ou coordenem as ações de educação ambiental. E é bom porque aqui a gente está com a Verinha, que foi coordenadora da agenda ambiental da UNB, e a gente vai poder ver, mesmo as agendas ambientais, ou as comissões específicas, como essas obrigatoriamente estabelecidas, como a gestão de resíduos sólidos, não apresentam um vínculo direto com a estrutura administrativa e com o nível decisório da instituição. Então, a gente brinca de fazer levantamento, diagnóstico, proposta e planejamentos e acabou. Acabou a gestão, muda o reitor, muda tudo e a gente fica do mesmo tamanho. Bom. O ensino, a pesquisa e a extensão também, eu fiz um levantamento de como as coisas aconteciam, então a gente viu, principalmente, que o ensino, as disciplinas agora, por conta da cobrança colocada a partir de junho, começam a oferecer uma mudança nas ementas de disciplinas antigas. Não que sejam criadas novas disciplinas. Cursos, por exemplo, como o de arquitetura, faz um determinado apêndice em uma disciplina básica, colocando a questão ambiental. E assim se tem a oportunidade de fazer acontecer um processo reflexivo sobre a questão ambiental dentro do curso. Em termos de ensino também, o que a gente tem? É muito um curso de extensão, sobretudo para a formação de professores, e cursos de especialização. Pode passar. No curso de graduação, a partir dessas diretrizes, então, a gente tem isso. E quem vai cobrar essa situação é a SERES, do Ministério da Educação, no sentido das avaliações institucionais e as visitas, né, que o INEP faz em termos de autorização, reconhecimento, renovação do reconhecimento do próprio curso. Pode passar. Bom, a gente tem agora uma situação que eu botei esse slide só para lembrar de como que o REUNE permitiu que questões como a política pública de expansão do ensino superior permitiu o fomento de outras possibilidades. Este é um curso que foi criado na UNB, no Centro de Desenvolvimento Sustentável, mas que não é regido pelo Centro de Desenvolvimento Sustentável. Ele é regido pela geologia, porque ele é absolutamente interdisciplinar. A primeira turma desse curso está em fase de
reconhecimento, né? Já tem metade do curso andado. Pode passar, passar, passar. Esse aí é o do curso. Pode passar. A pós-graduação. Na pós-graduação, eu só encontrei, na pesquisa que eu fiz, um único curso na lista de recomendados e reconhecidos da CAPES, que é o da FURG. É um mestrado que foi criado em 1994 e um doutorado de 2006 com nota 4. Pode passar. Outras formas de acesso da educação ambiental na pós-graduação se dá por meio de apêndices em outros processos em outros programas, como o caso da educação, que abre um espaço para a educação ambiental. Em termos de grupos de pesquisa no CNPq, 955 grupos estão relacionados à educação ambiental, tratam desse assunto, muito embora não seja o seu objeto direto. Mas a gente tem 214 grupos de pesquisa organizados e reconhecidos pela instituição com esse compromisso de ligados à educação e que são essencialmente de educação ambiental. Eu acho que é um domínio extremamente importante para que o Ministério da Educação e o Ministério do Meio Ambiente possam ter uma ação articulada com esses grupos. Né? Dois desses grupos estão lá na Faculdade de Educação da Universidade de Brasília. Pode passar. Bom, a questão da gestão, né? A avaliação institucional também, o PDI tem que conter das instituições, tem que ter uma, na dimensão 3, clareza enquanto a responsabilidade social da instituição. E neste domínio é onde a instituição deve expressar seus compromissos também com a questão ambiental. E é por aí também na avaliação institucional que é possível se fazer uma cobrança. Pode passar? Bom, então, eu vou deixar essa conversa para depois, que é o seguinte. Existem duas possibilidades hoje muito interessantes que eu acho que vale a pena MEC e MMA insistir, que é no sentido de criar uma parceria com essas duas situações. O primeiro é o edital que o Ministério da Educação lança anualmente, que é um edital de extensão e que tem fomentado muitos projetos nesse campo. E o segundo é um programa chamado Josué de Castro, que está em discussão entre os ministérios. Eu não sei se os senhores já tiveram a oportunidade de conhecer. Já, Zé Vicente, já vou falar. Que vale a pena a gente conhecer e dar força, porque ele está desde 2011 sendo contemplado e ele exige um compromisso muito importante da universidade no sentido das políticas públicas que estão agora colocadas, que a Dilma coloca no sentido da eliminação da pobreza e a constituição de uma nova classe média. Então, há um apelo muito forte desse programa no sentido de que as universidades atuem estabelecendo qual é o seu território e que possa, de fato, fazer um trabalho duradouro e articulado com vistas a essas metas. E aí, se a gente tiver oportunidade, mais tarde a gente volta a falar sobre isso. Desculpem, mas é porque a prosa é boa, né? E o assunto é longo. Obrigada, gente.